Opa! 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 Agora são 7h22. O vídeo de hoje vai ser: vocês vão passar o dia comigo. Vamos fazer várias coisas. Vem cá, cunhado. Vem cá, dá um salve aqui. Ó, ó, cunhado, ó, cunhado. Cunhado é só carequinha. Vem cá. Tem um negócio aqui. Vem aqui. Tava com saudade dessa careca. E no vídeo de hoje vai ser o dia comigo. Já vim deixar a minha irmã no trabalho. Poxa, deixa eu destravar aqui. Destravado. Oi, tá certo. Não sei se você sabe, o aniversário do vô foi há uns 5 dias atrás. Só que eu tava lá em Brasília. Então hoje vamos fazer como se fosse hoje o aniversário dele. Vamos guardar lembranças boas, coisas boas do vô. Até porque vocês viram que ele tá muito malzinho, muito debilitado. Então a gente tem medo que ele vá, né, e deixe a gente. Então vamos fazer hoje o aniversário dele, quase centenário. O vô é incrível, é um cara incrível. Zero reclamação dele, é um cara brincalhão. Eu vou colocar aqui uns stories dele sendo brincalhão, mano. Tem várias histórias dele brincando comigo, rindo, zoando. Tempo que ele tava bem saudávelzão, né? Então, eu fiquei com muito receio de vir e ter perdido esses últimos momentos com ele. Eu não sei bem se é últimos. Tomara a Deus que ele viva até os 100 anos, ou passe dos 100 anos, que ele seja um centenário. Mas é um centenário no Brasil, já pensou? Vovô centenário? Ia ser incrível, mano. Então, é isso. Esse carro aqui, mano, a gente alugou. É um Creta. Depois que eu for deixar ele aí no trabalho, eu vou fazer um tour por ele pra mostrar pra vocês, tá bom? Ó, ela chegou aí. A intenção de alugar esse carro foi justamente pra isso, mano. Alugar um carro bem espaçoso pra ele bem confortável pra lá. Tenho que arrumar a cadeirinha dele, que tá com o pneu furado, né? Ele tem uma cadeira de roda. Vamos levar na cadeira de roda, então vocês vão acompanhar todo esse rolê hoje. Então é isso, agora vamos deixar a bonita no trabalho, né? É isso, daqui a pouco vem te buscar pra nós passear com o vovô, viu? Tchau, mano. Bom trabalho, viu? Todo dia ela vem pra cá esse horário. É isso, mano. Aqui, olha, você viu o exército, eu ficava ali nessa guarita de plantão. Eu comecei com soldado, cheguei até cabo. Cheguei a ser cabo do exército. Aí passei uns 5 anos e saí pra abrir a minha lan house, que era lá em casa, que eu falei. Não sei se eu já falei pra vocês que eu tinha uma lan house. Lá em casa eu explico melhor pra vocês. Chegamos aqui em casa, mano. Essa aqui é a rua de casa. Como eu falei pra vocês, e que eu tinha uma lan house, né? A lan house ficava bem aqui, abaixo da placa, mano. Não tem a placa? Ainda tem até a marca ainda, ó. Tá só vendo essa marca aí, ó? Tá pra ver, né? Tem essa marca aí, ó. Aqui, tan. Era um portãozão preto com vidro, né? Que era a entrada da lan house. Eu tinha 15 máquinas e o pai me ajudava. Aí bem ali, olha, tem duas escolas. Tem essas duas escolas, então todo mundo das escolas vinha pra cá. Tipo, o meninozinho vinha pra cá jogar. Então era muito massa. E nesse tempo de quartel, eu passei 5 anos. Depois saí e abri essa lan house. E fiquei aqui trabalhando com meus pais. Sobre o carro, vamos fazer um pelo carro. É o carro que eu quero comprar em Macapá, que eu sou pra vocês, o Creta. A gente conseguiu alugar aqui, finalmente, a gente conseguiu achar um aqui numa locadora e conseguimos alugar. Olha o tanto que ele é top esse carro, mano. Ele é lindo, confortável, espaçoso. Assim, eu nunca tinha dirigido um, dirigi pela primeira vez agora, né? E vi, mano, que realmente é o carro que eu quero, velho. Que eu quero comprar lá em Brasília. Vocês podem ver aqui dentro, mano, ele é bem grandão, mano. Só que eu vou ver se eu compro, esse aqui é o básico, eu vou ver se eu compro o completo, que tem teto solar. Esse aqui não tem teto solar e a tela dele é assim, né? A tela do outro é um pouquinho maior. É o completo. Então, eu vou fazer de tudo pra comprar, né? Que eu tenho que me endividar. Mas é isso, né? Se não se endividar, não vai ter nada. Nunca vai ter nada. E ele é bem espaçoso, como vocês podem ver. É um carrão. Chavezinha padrão normal da Hyundai. É isso. Travar aqui e pronto. E aqui é onde o meu cunhado trabalha com o pai, mano. Aqui tem as maquininhas, eles arrumam. Né, pai? Ah, é. Evo, tudo bom? Deixei a Índia lá já. Carinha do vô. O vô tá todo sorridente aí, pai. Oba! Oba! Menina, mulher chupando laranja. Oba! A gente veio foi muito tapioca, Jenny. Muito tapioca. Pra vocês verem, essa aqui é a cadeirinha dele, ó. Eu vou aproveitar, já vou levar a bichinha pra arrumar os pneus, ó. Tomando um cafezinho aqui com tapioca, que a gata fez, né? A gata fez. E olha o vovô vindo ali. Oba! Opa! Isso, vovô, isso aí. Tá zerado, menino. Vai chegar aos 100 anos, hein? Vai, vovô. Chegar nos 100 anos? 120, né? Olha o que ele falou, é fácil chegar nos 120. Fácil. Vamos ver, chegar. 100 anos? Ele já deu uma machucadinha aqui, não foi? É, mas tá já passou uma pomadinha. Como é que é o nome dela, vô? Dessa aqui, ó.
Não tô lembrado, não. Você não lembra, não? Jenny. Isso, Jenny. Juvenil, ele tá zerado hoje. É isso, mano. Aí, saindo daqui, terminar de tomar minha tapioca, mano, eu vou levar a cadeirinha dele pra arrumar. Tem que arrumar, ó, aquele dois pneus dela, como eu falei pra vocês. Ah, tem que arrumar também o computador do pai hoje. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó, o computador do pai, você lembra que eu falei pra vocês que tava com problema? Tá aqui, ó, o bichinho. Já comprei as peças, eu vou mostrar aqui pra vocês. Essas aqui são as peças. Eu vou montar lá e vou arrumar depois que eu terminar de arrumar a cadeira do vovô. Então é isso, mano. E olha quem tá colocando a lente pra resolver os B.O. comigo. Olha o look da gata aí, mano, vestidinho. Isso daí foi um dos looks que ela comprou por causa do calor, né? Aí vamos comprar os enfeites pra enfeitar a sala, pra bater o parabéns pra ele, né? Só que, como eu falei pra vocês, a minha irmã tá no trabalho e vai voltar às 6 horas. Então, qual que vai ser a programação? Vamos arrumar tudo isso, vamos arrumar, comprar bolo, comprar os negócios, enfeitar, preparar. Quando for mais 5h30, a gente vai, busca minha irmã no trabalho, que ela sai às 6, né? Aí de lá do trabalho, a gente vai todo mundo, família, pro Parque do Forte. Lá a gente vai ficar de boa, vou tirar umas fotos com o vovô. Aí de lá, nós volta pra casa e bate os parabéns pro vovô. Ah, vamos assar um peixinho também pra comer no almoço, né, mãe? Vai ser peixe com açaí, feijão, pedaço de lasanha. De ontem, né? Pra quem não sabe, ontem a Jenny fez uma lasanha também. Top, né? Só gostou da lasanha dela? Claro, gostei. Top. Nota 10. Aqui a mãe tá fazendo arroz e o bolo. Ah, a senhora vai fazer, né? Pensei que a senhora já tava fazendo. Toca aí, então. A senhora vai me passar a receita desse bolo pra me tentar fazer lá em casa? Ai, só que... A mãe fica assistindo os vídeos, aí ela fica falando pra mim. Ó, tu errou nisso, nisso e nisso. Por isso que tu queimou o bolo, sua cabeça. Né, mãe? Não, ela fica me corrigindo daqui, ó. Porque a mãe, pra quem não sabe, mãe... A boleira é profissional, ela faz bolo, salgado, faz tudo que vocês imaginarem. Ela já trabalhou em padaria há muito tempo fazendo isso, então ela sabe de tudo, né? E quando ela for pra Macapá, a gente vai fazer um monte de receita, Macapá, né? Macapá, eu tô fazendo. Macapá, não! Doido! Prima, teve uma ideia. Já que a gente vai sair pra arrumar a cadeirinha do vô, vamos passar na farmácia também pra comprar esse daqui, que é pra é uma tipo nutrição, né? Pro vovô criar um pouquinho mais de... É, suplementar mais, né? Pai, anda aí normal. Anda normal, você não tá andando normal, não. É porque eu aprendi isso aqui com o senhor, olha. Andar arrastando a chinela, ó. Né, mãe? Como é que o pai anda? O pai anda assim, ó. De longe dá pra ver, ó. De longe dá pra ver. Ei, aí eu aprendi a andar igual o senhor, a gente fica andando no burro lá, porque eu ando assim. Carro de vassoura, na hora que ele racha, me bate dentro desse docinho aqui. Toque! Aí pronto, quero ver se você vai aprender. Pegou a dica aí do teu sogro? Pegou a dica? Ainda bem que um burro. Vamos pegar agora as cadeirinhas do vovô aqui. Ó, essa daqui é de fazer totô. E tem essa aqui, ó, que é aquele... Aqui tá aqui, que anda. Bora! Ah, eita, cuidado, meu. Eita. Esse aqui não tá perfeito. Esse aqui aperta e esse aqui não. Ó, essa daqui tá normal, essa não tá. E é isso, mano. Vamos botar aqui. Pega no peito aqui, vamos. Bora do show! Quer abrir aqui pra poder ser esse, ó. Uhum. Aí desce os dois. Vamos deixar assim, ó. Ela não fecha, não? Tá vendo que ela fecha? Ah, pai, ela fecha. Olha. Oh, meu Deus, nós é. Ah, não. E como eu já dirigi muito hoje, né? É, eu também quero dirigir, mas é longe. Não, é pertinho. Não, fala sinceridade. É perto, só que dobra, dobra e dobra. Chegremos. Ali, ó, pra quem não sabe ali, é a bicicleta, ó. Bicicletário, sei lá. É, loja de bicicleta. Mano, infelizmente aí ele não tinha o material, câmera, pneu, nada. Aí ele deu a dica pra gente aqui do lado que tem uma loja ali que pode ter. Então é isso, vamos lá ver se nós conseguimos resolver esse BO da cadeira de roda do vô. Mano, tinha esquecido dessa bicicletaria aqui, ó. Tomara que tenha. É bom que nós sobra o porta-malas e pergunta dele pra não ter que ficar carregando. Cadeirinha zerada.
Olha o Anderson, dá uma salva lá, tá aparecendo no canal. Ele falou que tá lá, meu amigo. O Anderson é aqui, ó, safado, tá vendo? É meu amigão aqui, prima. Dá um som aí, ó. Na cara de safado aqui, ó. Ele já aprontou muito no Raimundo. É isso aí. Salvou a cadeira do voo. Mano, atualizando vocês, esses eram nossos amigos lá do tempo do Raimundo, que eu estudava numa escola lá embaixo. A gente vai passar lá, vou mostrar pra vocês. E o Magrinho, mano, ele é dono daquela loja de bicicleta. Ou seja, tipo, uma evolução muito top. Eu falei assim pra ele, mano, parabéns pela essa tua conquista aí, a loja dele. Empresário. Tu viu, primo? Empresário ele. Cresceu muito. Pra vocês verem como é que as coisas acontecem com o tempo, né? Mas é isso, muita satisfação rever eles. Nós rodou atrás de farmácia. Eli, Jenny. Rodamos, meia hora rodando e a farmácia é bem aqui, ó. Meu Deus. Você espera o quê deles dois? O que você espera? Detalhe, a gente foi comprar um negócio ali e não viu a farmácia aqui. Direto. Aí nós foi direto pra ali e ficou assim na farmácia e não achava. Pois é. Sobre o medicamento, mano, a gente não conseguiu achar aqui. Vamos ter que ir em outra farmácia ver se nós achamos. É um polivitamínico, né? Só que a gente tá querendo pegar o Nutricel. É esse aí, que vai servir mais. Não tá tendo aqui. É, não tá tendo também, então vamos procurar em outra farmácia. A gente na farmácia, aí ela explicando pro cara sobre o remédio que não tinha. Aí eu falei, é o que eu falei? Onde é que é o botão de desligar? Aí que vai sair, eu não entendi. Porque não sei o que, do nutriente, não sei o que, do B e o C, do D e do F, do G. Olha ela, eu fui voar. Olha que ela me deu. A bichinha fala, mano, é brincadeira. E o cara da farmácia, meu Deus do céu, como é que essa menina puxa tanto assunto? Aqui era a nossa antiga escola. Pra quem não sabe, era a nossa antiga escola aí, ó. É, né? Tava um pneu bom e o outro tava rasgado. Aí ele arrumou. Olha, ó, durinho agora, os dois, ó. Quando ele vir com o vídeo, o que você vai fazer? Quando ele vir puxar assim pela perna, tem que dar os coisas assim, ó. Eita, porra, oh, gente. Dá os coisas, mano, na parede. Lembra que você chutava? Ó, meu. Ah, é, ele fazia assim, ó. Ele fazia direto. Ele fazia isso? Tá, poxa. Vamos dar uma volta pro senhor, tomar água de coco, passear. É, no lago lá, que você falou que queria ir. No lago. Já no lago. Claro, você vai com nós. Faz assim, ó. Aí. E eles sorrindo. Olha. Tu vai estar fazendo churrasquinho, vou logo comprar o açaí, né, pai? Vamos agilizar logo o almoço. Não avisa o seu bochechudo. Ai, meu Deus, dá um abraço aqui. Dá um abraço no tio. Isso aí. Deixa eu mostrar esse peixinho. Olha aí, mano, bem temperadinho. Eu arrasto a sandália, já tá andando assim. Tô me sentindo ao vivo. Agora tá lá pronto. Tá doido. Tá bom, tu vai cavar um buraco no chão, moço. Ó, o açaizinho aqui do almoço tá garantido já. Finalmente eu consegui fazer o bolo de chocolate. Foi eu que fiz, não foi, mãe? Foi. Que foi? Aham, sei. Terminamos de almoçar, todo mundo se aquietando pra tirar um cochilo e a mãe chegou com o bolo que eu fiz. Eu fiz esse bolo, finalmente não queimei o bolo de chocolate. Não foi eu, mãe? Foi sim. Toca então. Perdão. Voltamos aqui na preparação já da festinha que a gente vai tentar fazer pro vô, né? Que a gente vai tentar não, que a gente vai fazer, né? Olha a Jenny aqui, já tá no look dela. Tô fazendo mousse de maracujá e a sogrinha tá fazendo calda de bolo. Ela vai fazer a calda do bolo e a gente vai atrás dos negócios pra enfeitar na parede, pra colocar 96 anos. Quase um centenário, quase. Maracujá, que delícia. Delícia. A criatividade da sogrinha fazendo mousse. Aí manja, hein, mãe? O clube da gata. Dá rodadinha. Eita, vai, menina mulher.
mulher que sabe o que é. Marisa! Agora a gente vai atrás do resto do material de enfeitar. E vamos trazer logo a fralda, né? E vamos trazer a fralda pro vovô ir com segurança na cadeirinha, entendeu? E pra não dar nenhum B.O., né? E é isso. Partiu. Vamos procurar o 9 e o 6. Eu tava falando com a Karina que a gente vai ter que levar dois, porque é um pra levar pro Parque do Forte, caso estoure, e um pra deixar em casa, pra nós voltar e bater os parabéns. Você está muito longe de casa. Além de nós levar os 9 pra grudar na parede, vamos levar aquele negocinho que estoura confete. Vamos levar também o chapeuzinho, né, prima? Chapeuzinho. Aquele chapeuzinho pra colocar na cabeça dele. Vamos levar a velhinha com o número 96 também, isso, né? Ele é muito fofinho. Vai ser um aniversário. Porque ele é muito fofinho. Vai ser um aniversário completo. What's feeling like a taunt? Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever want to give me. Opção aqui de 96. Tem essa opção aqui de 96. E essa aqui não tinha o... E tem essa opção aqui. Essa aí tá top. Essa dourada essa tá ganhou, top. Né? Tá linda essa daí. E também os balões, mano. Nós só achou esses dois, 9 aqui prata. E também tem esses dois dourado. Ou seja, vamos ter que levar o dourado pra tirar as fotos lá na Beira Rio. E esse daqui pra ficar em casa. Não tem dois desse dourado e dois desse... Não, dois desse prata e dois dourado. Só tem essas quatro aqui, entendeu? Conezinho de aniversariante, vamos levar qual que combina? Resolvemos levar um azul, que é mais masculinozinho e vai combinar com o vô, né? Então é. Qual de estoura? Ah, o negocinho de estourar já tem aqui também. Esse aqui, olha, vamos levar, deixa eu ver. Não, esse aqui tá bom. Vamos escolher algumas decorações dessa daqui, pra gente deixar lá na mesa, pra não ficar muito vazia a mesa. Feliz aniversário. Pronto, esse aqui tá bom. A Karina demorou lá procurando não sei o que. Aí eu falei, chama a Karina. Gente. Aí ela não viu. Aí. Ela passou bem. Todo mundo olhou pra mim lá na hora. O que é que tá faltando agora, mano? Só a gente comprar a fraldinha do vô, mano. Vamos levar a fralda, porque ele vai vestido, né? Porque o vô tá naquela fase que não segura muito mijar e tal, né? Não, primo? É. Aí vamos comprar a fralda pra ele ir em segurança. Pra... Ele nem sente de vez quando ele tá com vontade, ele só... Isso. E pra não passar nenhum perrengue na rua, né? A intenção é nós ir ficar de boa. Aí, mano, aí não tem, vamos ter que ir na outra farmácia, que é na farmácia que eu consegui machar a fralda, olha essa daqui, ela é shortinho, né? Olha só, ela é igual um short mesmo. Bem confortável. Bem confortável pra ele. E por que tu me bateu? Me deu um tapão. Eu fiz por amor, velho. Você para de me bater na rua, viu? Dá um beijo. Meu Deus! Minha mãe sabe qual deu isso, mano. Meu Deus, velho. Olha, olha, olha o que eu faço por amor, segurando a bolsinha dela aqui. Mano, olha a bolsa. Meu Deus! Tô carregando a bolsa dela por amor, ela não bate, ó. É, não falo nada. Conseguimos comprar tudo, tudo, tudo. Falta só o tripé. E é isso. Partiu agora, né? Chegamos em casa, bem bonitos. Agora vamos arrumar tudo aqui. Mais uma coisa, mano. Eu sei que vocês vão perguntar aí o que foi esse roxo no vô. O vô, como ele tá muito debilitado, então às vezes ele vai tentar levantar da cama, ele não sustenta a mão e ele se bate, né? E tem um suporte lá também isso. De madeira, né? Então o que é que aconteceu? Ele se bateu aqui no olho e tá esse roxinho, tipo, só entendeu? Ficou roxinho, ficou inchadinho primeiro. Isso, aí e agora tá esse roxinho. Quando a gente chegou, a gente mostrou. Eu tô explicando pra vocês porque eu sei que vocês vão perguntar o que foi isso no olho do teu avô, o que foi isso. Então você já sabe. O que foi? Rapidinho, quando nós chegou, tava só inchada. No outro dia que começou o roxinho. Ou seja, a gente tem todo o cuidado com o vovô, mano. Todo o cuidado. Só que às vezes nada dá um todo mundo desse. Fica de olho nele direto aqui. Sim, direto mano, mesmo. Entendeu? Assim, pra não te cuidar, porque, né? Ele tá fraquinho também. Isso, mano. Mas então acontece. É. Felizmente. É isso. Agora vamos meter marcha aqui e arrumar o vovô, né? Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, will you regret? Nossa, moço, tá bonito. Vai, tô péssimo, rapaz. Tudo ok? Faz assim, ó. Legal. Legal, né? Legal. Olha, ele fechou o dedo. Ele fechou o dedo. Legal. Legal. Eu dei um pra ele rindo aqui. Estamos no carro, qual que é o programa? A gente vai pra lá, Paola, passear com o vô, tirar umas fotos. Quando nós voltar, nós cantamos parabéns pra ele, todo mundo, né, mãe? E aí? Vamos lá, né, Júnior? Partiu. E o Júnior vem atrás, vamos todo mundo pra lá agora. Vamos buscar ele aí no trabalho, do trabalho a gente vai pra lá. Aqui na beira rio, mano. Aí vamos tirar o vôzinho agora daqui de dentro. Tirar as cadeiras. Bora do lazer. O vôzinho tá ali esperando já. O que acontece, mano? Chegamos aqui no forte, vamos dar uma voltinha com o vovô, ele tá aqui na cadeira de roda. Só que já veio uma mulher alertar a gente que aqui é muito perigoso, tem um pessoal roubando celular. E ele tava perto da gente querendo roubar o nosso. E aí o que acontece? São três meninos. Se eu gravar muito pouco nesse rolê com o vovô, então você já sabe o motivo, né? Perigoso, eles estão aqui isso, em volta querendo roubar. Estão só rodeando. Então é isso. Uma água de coco? Três? Até três, né? Vamos pegar ali uma água de coco pro vovô, mano. Olha quem acabou de chegar. Zontônio, minha irmã. Cunhadinho careca ali. Careca brilhando, segundo o sol do planeta Terra. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. E aí, cunhado? Tá gostando do rolê? Só tem um problema. A lua e o sol foram embora e você veio pra iluminar nossas vidas. Tu sabe, né? Você nos ilumina. Casal aí? Não é foto não, mãe, é vídeo. Tu quer ficar assim comigo, é? Ó, tá vendo, mãe? Meta de relacionamento. A gente parou aqui numa pizzaria, mano, pra gente pedir uma pizza pra comer junto com o bolo, né? Vai ter o bolo e a pizza. Bater tipo um salgado, uma opção a mais, né, mano? É melhor que salgadinho, aquele salgadinho oleoso, sabe? Então a gente vai pedir uma pizza pra levar pra lá já pra cantar os parabéns pro vô, porque o bichinho já tá cansado. Rodamos muito, ele se divertiu, riu muito. Foi muito divertido o dia de hoje. E espero muito que vocês estejam gostando do rolê de hoje, mano. Esse dia inteiro. Já chegou até a noite já. Ficamos aqui em casa, mano. A gente veio na correria. Já? Deu certo? Conseguimos. Agora vamos cantar os parabéns pro vovô, que ele tem que dormir, né? Sim. Olha como que tá a mesinha dele. A gente comprou suco, não compramos refrigerante, que isso aqui é mais naturalzinho. Olha o bolo. Falta a vela, mano. Mãe, a vela. Vamos buscar a vela. Vamos colocar a vela lá. Aqui, ó. O isqueiro e a vela. Mano, desculpa aqui, porque tá muito escuro aqui em casa, velho. Tá muito escuro. Desculpa a qualidade do vídeo.
muita felicidade. Vai lá. Sobra, vai. Sobra, sobra, vovô. Não, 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 sopra, não. Ó, o Eliseu. Ó. Sobrou! Do jeito que eu queria comemorar. Do jeito que eu queria, tá aqui. Agora é a hora de comer, né? Vem, pai. Dá um salve lá. Ei, cara, você gosta de pipoca? Ei, cara. Você gosta de pipoca? Terminamos de comer, mas já comemos, todo mundo comeu. Eu não gravei pra ter, tipo, porque tá todo mundo em família, né? E pra não ficar gravando os outros comendo, né? Não é não? A última pizza de camarão, olha quem comeu. Abriu, comeu, sumiu. Fora, porque as folhas estão estragadas. É, mãe, não pode estragar não, né, Jeffy? É, ué. Ó o pratinho da Jeffy aí, ó, limpou também. Tá bom o bolo? Tá bom. Uma maravilha, né? Agora, pra fechar com chave de ouro, vou arrumar o computador do pai, né, pai? Com 5 meses parado, hoje vai voltar a funcionar. Vou só arrumar o bicho e vou finalizar o vídeo. Vai voltar a ter vida, né? Vai voltar a ter vida, né, pai? Vai voltar a acessar o YouTube, ouvir uma musiquinha, um hino. Ficava parado. Parado, é isso. Vamos fazer ele ressuscitar agora. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, let the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win it life, I never miss that fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to fail, I took a red pill, I know life's short, so I wanna live real. Finalizei, arrumei o bichinho, agora vamos testar, ver se tá ligando, né, pai? Bora ver. Ó, pronto, o Windows tá aí, pai. E essa pinchada que foi, Eliseu, não foi? Certeza que foi tu, Eliseu. Vai levar um coque do teu avô. Olha aí, pai, tá vendo ele? Ele pintou seu computador, pai. Eu nem vi, que dia foi isso? Não vai levar essa água pra lá, tu vai jogar água. Esse é muito tranquilo, mano, meu Deus. O que ele fez também? Cara, com o mesmo... meu desenho! O mesmo desenho! Eu limpei com álcool, ó, ficou limpinho agora. Hora do teste, coloca lá suas músicas do YouTube. Prontinho, voltou ao normal. É isso, computador consertado. Tô lá na mão do seu filho. Deu certo, viu? Ei, cara, você gosta de pipoca? Falou quente e na manteiga. Na manteiga, cara, você quer? Depois disso, a gente foi na corretora ver se conseguia vender a casa. E vocês sabem a luta que tá pra vender essa casa, né, mano? Vamos tentar vender lá na corretora de imóveis. Já foi entrando com toda a felicidade, graças a Deus fomos bem atendidos. E a moça foi lá em casa fazer uma avaliação. Ela olhou cada canto da casa, falou que tava muito grande a casa, tava muito bom o preço. Foi um sinal no fim do túnel, né, mano? Ela olhou os quartos, olhou a sala, olhou tudo. Detalhe por detalhe. Ela tirou foto, fez vídeo de tudo. E ela falou que ia deixar com os avalistas pra ver certinho quanto que ia ficar o valor na casa e ia passar pra gente pro WhatsApp, pra ver se a gente ia concordar ou não. Depois disso, foi brincar com o vô na cadeirinha de roda dele que tava quebrada, que a gente conseguiu arrumar. Trocamos as duas câmeras, a gente colocou câmera de bicicleta, ficou impecável. Agora dá pra levar o velhinho pra passear todo final de tarde. Gostou? Gostou? Quer de novo? É demais. Já tá demais. Já tá demais. Já tá demais. Como vocês viram, ele gostou muito, mano, da gente ficar brincando com ele, passeando, distraiu muito ele. Logo em seguida, a gente foi fazer uma compra, pra fazer um mega almoço de despedida. Já fui com a mãe comprando todas as coisas que faltavam, ela foi na feira também. Chegamos em casa com o vovô, ele tava lá, olha, com dificuldade pra andar, a Jenny tava ajudando. O tamanho do quê? Olha, olha aqui. Tamanho da sua cabeça, essa banana. Maior do que minha cabeça. Eita, virou boi, boi. A cara do vô. Não, não se esconde, não. Não ria, não, vô. Não ria, não.
Como vocês viram, eu vou estar muito feliz pela comemoração do aniversário dele. A gente arrumou uma mesa bem recheada com bastante comida. Depois disso, a gente arrumou uma mesa com bastante comida. A gente ajudou a mãe a fazer. Depois disso, tiramos essa foto pra registrar, mano, esse momento especial com o vovô lá, 96 anos e todo mundo. E eu nem falo pra vocês, chegou uma seguidora pra entregar um presente pra mim. Fiquei muito feliz. Eu vou abrir esse presente no próximo vídeo pra ver o que é que tem dentro. Tô morrendo de curiosidade também. Foi muito incrível o carinho de vocês. E depois disso, veio a despedida, né, mano? Eu já tava arrumando a mala pra colocar no carro que a gente alugou. A gente ia devolver o carro e já ir pro aeroporto. Me despedir do meu avô, vou ficar com muita saudade dele. Me despedir do meu pai também. Não tinha da mamãe. Não tinha da mamãe. As meninas fizeram uma pose, como sempre, né, pra tirar uma foto só das meninas. E depois disso, a gente já tava esperando o avião, que já tinha acabado de chegar. O que eu tenho a dizer sobre essa semana maravilhosa que a gente passou lá, mano, foi muito incrível. A vida é feita de lembranças e eu guardei bastante lembranças do voo, bastante lembranças boas. Tô voltando pra Brasília com a sensação de que eu matei a saudade dele, aproveitei bastante, brinquei, vi o sorriso dele. E se for da vontade de Deus deixar ele viver mais tempo, vai ser incrível, porque eu vou ter a chance de trazer ele aqui pra Brasília pra aproveitar mais coisas. Tem muita coisa pra ele ver aqui, muita coisa pra ele aproveitar, pra ele rir, pra ele brincar. E a minha família, como vocês viram, é incrível, não tenho nada a reclamar dele. São todos incríveis e eu mal saí de Macapá e já tava com o coração cheio de lágrimas, com saudade de todo mundo, com saudade do clima, com saudade de Macapá, do açaí, da comida típica, de tudo. Durante o voo, mano, eu vim pensando o quão difícil é morar longe da sua família. Então dê valor à sua família que mora perto de você, dê valor se você tem. E aproveita cada minuto do ladinho deles, dando o máximo de carinho, de amor, e suporte e apoio. Porque a família é tudo na nossa vida, é a nossa base. E é isso, mano. Chegamos em Brasília e agora volta à rotina e aos trabalhos, né? Como vocês bem sabem. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixe o like, comentem, compartilhem. E é isso. Tamo junto.